Alô, alô, maltinha. Venho aqui a pedido da Câmara fazer um vídeo que passar a minha mensagem acerca desta pandemia do Covid para vos alegrar um pouco o dia e cantar aqui uma musiquinha para vocês poderem dançar também à vontade. Então vamos lá, espero que gostem. Não deis beijinhos, não deis abraços, lavar as mãos é um dos primeiros passos. Não deis beijinhos, não deis abraços, lavar as mãos é um dos primeiros passos. O tempo é de meia seriedade, ser responsável perante a sociedade. Não facilites e evita a confusão, a melhor cura é a prevenção. A quarentena temos de respeitar e o contacto devemos de evitar. A quarentena temos de respeitar e o contacto devemos de evitar. Não deis beijinhos, não deis abraços, lavar as mãos é um dos primeiros passos. Não deis beijinhos, não deis abraços, lavar as mãos é um dos primeiros passos. Dale! Vamos lá recordar essas noites de verão dos guardaricos. O tempo é de meia seriedade, ser responsável perante a sociedade. Não facilites, evita a confusão, a melhor cura é a prevenção. A quarentena temos de respeitar e o contacto devemos de evitar. A quarentena temos de respeitar e o contacto devemos de evitar. Não deis beijinhos, não deis abraços, lavar as mãos é um dos primeiros passos. Não deis beijinhos, não deis abraços, lavar as mãos é um dos primeiros passos. Não deis beijinhos, não deis abraços, lavar as mãos é um dos primeiros passos. Valeu! Não deis beijinhos, não deis abraços, lavar as mãos é um dos primeiros passos. Não deis beijinhos, não deis abraços, lavar as mãos é um dos primeiros passos. Não deis beijinhos, não deis abraços, lavar as mãos é um dos primeiros passos. Muito obrigado e espero que tenham gostado, maltinho.